Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vindo ao nosso canal. Meu nome é Felipe e hoje eu quero falar para vocês bastante coisa, fazer um unboxing completo e detalhado sobre o Falcon Neo. Só depois da vinheta. Se você já está a fim de comprar, adquirir um Falcon Neo, pode acessar o site da joyspace.com.br, a nossa loja parceira. Vamos deixar também no comentário fixado e também na descrição do vídeo um link para você ir direto para o site, tá? Lá você vai comprar com total segurança e receber no conforto da sua casa essa belezura aqui. Bom, gente, a Falcon Neo é uma marca sensacional. É uma marca que vem de um grupo aí que tem bastante box, que é do Alien Pro, da Alien Mini, tem muita coisa legal. É o mesmo grupo, tá? Tem mais de 5 anos de mercado. E aí vieram com a Falcon Neo, né? Muita gente pedindo um unboxing pra gente mostrar aqui em detalhes mesmo o que, que acompanha nela, né? Por quê? Pelo preço dela que ela te oferece, meu amigo, pode colocar pra comparar com as tops aí, viu? Porque é muito conteúdo, é muita coisa boa. É um sistema Formular. Se você não sabe o que, que é o sistema Formular, é o sistema número 1 do mundo aí, principalmente número 1 na Europa e em países como Austrália, Estados Unidos e Canadá. Então é um sisteminha excelente, bacana para se rodar em box e acompanha aqui no Falcon Neo. Falcon Neo, eles pensaram muito, muito mesmo em sistema, em processamento lá dentro com os aplicativos, tá, gente? Então eles não investiram muito em memória porque já tem 8 GB de armazenamento interno e 1 GB de memória RAM, mas isso não vai afetar em nada porque o funcionamento dela eu mesmo já testei por muito tempo aqui na minha casa e está perfeito, está rodando bacana, está com um servidor top e, como eu falei, né, o sistema Formular não tem nem o que discutir. Ela tem muita coisa legal, muita coisa diferente que você não vai achar em outras boxes, tá? A qualidade de imagem, qualidade de áudio é impressionante, de verdade, tá? Você pode acreditar. A Falcon Neo, ela opera através de internet, então não tem que colocar aquelas antenas, aquele monte de coisa, ficar procurando atualização para colocar em pendrive, nada disso. Então é tudo pela internet, atualizações automáticas, e você vai precisar ter apenas uma internet legal, aí de 15, 25 megas, recomendo através do cabo de rede, que não tem erro, né? O Wi-Fi todo mundo sabe que não tem uma boa qualidade, porém ele tem uma anteninha interna e ele vai captar também o dual band. Se o seu roteador ou modem tiver essa opção, ele vai captar o 2.4 e os 5 GHz do seu Wi-Fi, tá bom? Então isso aí, óbvio, é uma comodidade a mais para quem não tem como colocar um cabo de rede em determinado cômodo da casa ou do comércio, né? É um aparelho super completo, ele vai disponibilizar para você EPG, playback, tem muita coisa que a gente vai mostrar daqui a pouco para vocês, tá? Depois também quero falar se ele tem ou não tem, né? Então é tudo isso aí também. Quero mostrar para vocês o que acompanha na caixa quando você compra o aparelho da JoySpace e recebe aí na sua casa. É uma caixa, uma das mais robustas que eu já vi, assim, de qualidade, tá? É realmente rígido, não vai afetar em nada aí o aparelhinho no transporte, tá? Ele tem um sisteminha a vácuo aqui, onde você vai ter acesso ao box e aos acessórios, né? Logo de cara aqui já tem a box e uma etiquetinha com o contato do suporte oficial. Suporte oficial esse também, que você vai ter acesso ao WhatsApp deles e o Instagram. Então, qualquer dificuldade, qualquer dúvida que você tiver na utilização do aparelho, você não vai ficar de mãos atadas, gente. Vai ter gente para te ajudar. Pode acreditar, é diferente de outras marcas aí que você não sabe nem quem que é o suporte técnico e eles não fogem do cliente. Já deixa uma etiqueta aqui dizendo que eles estão lá. Se você tiver alguma dúvida, se precisa de alguma ajuda, você pode chamar eles aqui, tá joia? E isso é legal, tenho que frisar mesmo, porque tem box que realmente tem suporte, eles atendem bem, só que eles não falam, eles não divulgam que eles têm um suporte, talvez com o medo de ter que ficar atendendo. Não, a Falcon Neo, pelo contrário, já diz aqui, a primeira coisa que você faz quando abre a caixa é ter o contato do suporte. Então aí você vai salvar ali no seu WhatsApp, tem um QR Code também para você adicionar, então fica super fácil o contato com eles, porque é uma empresa séria e não fogem de cliente, tá? Vou deixar de lado aqui a box por último, tá? E a gente vai tirando aqui os compartimentos para mostrar para vocês os acessórios. Bom, uma das coisas aqui tem uma caixinha, tá? Que vem dentro, lógico.
E aqui dentro, ele acompanha o cabo HDMI flat, então você não precisa ir comprar um cabo HDMI, já vem na box. Cabo HDMI flat, para quem não sabe, é esse estreitinho aqui, tá vendo? É bem fino, mas com uma boa qualidade. Para quem tem um painel de televisão aí, melhor ainda, porque vai ter como colocar o cabo HDMI entre a parede e o painel, é uma comodidade. Acompanha também a fonte de energia. Essa fonte de energia eu recomendo que você use sempre a original, que vai na caixinha para evitar que queime o aparelho, dê mau uso, isso aí não vai ter garantia, né, gente? Falando em garantia, JoySpace, 90 dias de garantia, contra defeito de fabricação. Dentro também vai ter o manual. Tem esse extensor infravermelho. O que, que é isso? O extensor infravermelho é para você que talvez não queira deixar a box à mostra, talvez por um comércio, algo do tipo. E aí você pluga esse infravermelho na box e deixa só a pontinha do infra e vai comunicar com o controle remoto. Acabou. Você não precisa mostrar a box para ninguém se você não quiser, seja lá qual motivo for. E aí você usa com a box escondida, tá bom? E olha, gente, o diferencial de box IPTV, que eu sinceramente não vi nenhuma box IPTV se acompanhar. Dois controle remoto original na Falconel, tá? São controles diferentes, tá? Não são controle Air Mouse. É um mais simples, tá bom? De construção, inclusive, né? Mas ele tem todos os atalhos necessários para você se comunicar com o Falconel, mas é um controlinho simples. A maioria dos clientes deixa ele de reserva caso o outro quebre, ou usa esse e deixa o outro de reserva, né? Caso, né, a criança quebre, o cachorro morde, então não precisa sair comprando outro controle, já vem na caixa, tá? E ou outro controlinho mais completo, é um controle grande, realmente parece um motor de televisão, tem vários atalhos também, bem útil, bem bacana de ser utilizado. A Falconel, por incrível que pareça, depois eu vou mostrar para vocês na televisão, é uma das únicas aí que você consegue alterar áudio e legenda lá nos canais, tá bom? Então isso é bem bacana, é um diferencial deles. Não são em todos os canais, isso eu já vou explicar depois, tá? Mas tem essa opção também, tá joia? Então um controlinho que acompanha aí. E a box, né? A box, vamos abri-la aqui. É uma box muito bonita. A construção dela, a fabricação dela, você percebe realmente assim que você pega que é feita uma extrema qualidade mesmo dos produtos utilizados na fabricação. Na parte superior tem a logo da Nel aqui. Parte frontal vai ter o LEDzinho que vai indicar se ela tá ligada ou não. Nas laterais não tem entrada. E na parte traseira tem a entrada da fonte de energia. USB 3.0 se caracteriza pela cor azul. Entrada cabo HDMI, cabo LAN ou RJ45. E a entrada do infravermelho, aquele que eu te falei, de deixar a box escondida e você usar pelo controle. Então você pluga aqui e usa o infravermelho, tá? Então essa é a box, cabe realmente na palma da mão e no seu bolso, né? É uma box com muita qualidade. Eu recomendo nessa faixa de preço, com certeza é a melhor e a mais indicada. Quero falar para vocês agora tudo sobre a parte da televisão, que acompanha lá. Se tem, se não tem isso aqui depois de um tempo, blá blá blá, né? Só que eu não posso falar nesse vídeo, gente, tá? Esse vídeo, nesse canal, não posso dizer. Se você quiser ter mais informações, tá interessado em comprar o aparelho, você vai ter que falar com o pessoal da JoySpace. Chama no Telegram, no Instagram, deixa comentário, manda e-mail, WhatsApp e solicita a segunda parte do vídeo da Falconel. Eles vão te mandar o link, você vai tirar todas as suas dúvidas sobre o que tem isso aqui lá na televisão. E aí sim você clica em comprar quando você tirar todas as dúvidas, obviamente, tá? Meu muito obrigado para quem ficou até aqui. Mais uma vez, um abraço e fui!